Tentando dar um alô pro YouTube. Oi, gente. Tô aqui na minha horta tirando cebola de novo, porque a gente vai fazer outro vídeo. Outra carne. Outra carne. Outra comida, outro Outra almoço. comida, outro almoço, que a gente hoje tirou o dia pra fazer almoço. Tirou o dia pra almoçar, né? Ô, gente, vocês não... Não parece até que a barriga da gente não tem fundo. Alexandre, o que vai ser agora? Agora vai ser... Carne moída com beterraba e a folha da beterraba e o talo da beterraba. Isso vai no forno? A beterraba vai. Ah. É. A beterraba vai no forno. E onde é que você aprendeu essa receita maluca? Essa receita maluca, ela não é maluca. É porque não é da Bahia isso, né? Não, eu aprendi com a patroa minha. Ah, é? É, a patroa minha fazia. Gente, sua horta tá linda, hein? Minha horta tá... Com essa chuvarada, esse calor. Uhum. Agora... Eita, que tá bonito. Falta... Ah, vai com coentro isso hoje. Aqui não é coentro, aqui é uma salsinha. Claro. Ah, porque aqui embaixo é salsinha. É, aqui. Vai ó. Ter um pé de coentro aí. Isso aqui é coentro, não. Fia, esse aqui é coentro, você me desculpe. Cheire! É... Alexandrina, eu não tenho que falar pra é você mesmo? O que é. Ah, não acredito. Não, não acredito, sabe, que você tá... É coentro. Agora tu vai ter que fazer com coentro. Agora eu vou ter que fazer Desculpe. Com coentro, não tem problema. Ai, se não é o cameraman pra avisar. Gente, vocês iam comer uma coisa pela outra. E ainda ia falar, nossa, que comida fedida essa. Não é não, gente, o coentro é uma delícia. Você sabe, olha, você sabe por que eu tava me atrapalhando com esse coentro aqui? Bom. Por causa desse aqui, olha. Esse coentro, aqui é a semente de coentro roxo. E essa daqui é verde, tá vendo? Ah, é por causa da corzinha. É por causa da cor, por isso que eu... Olha como ele ficou. Agora você entende por que eu cheiro as coisas? Porque aí não dá pra confundir, não dá. Né, Alexandrina? É. Gente, o Chico cheira tudo. Eu cheiro tudo, tudo mesmo. Que horror! É, você que não sabe o que tá perdendo, viu, Alexandrina? Pois é. Eu vou começar a cheirar tudo. Vai começar a cheirar tudo. É ruim. É ruim nada. É ruim. Aqui, eu vou pôr tudo aqui. Ok. E vou pegar os pratinhos. Primeiro não vai precisar. Eu vou cortar a beterraba. Deixa eu ver se eu acho uma assadeira aqui. Quer que eu pego aí? Nossa, mãe. É muita coisa. Aqui. Aqui. Agora eu vou tirar a beterraba do talo. Então, você vai botar a beterraba no forno. É. Vai assar a beterraba. Uhum. Depois você vai pegar as folhas. As folhas, eu vou lavar as folhas porque eu vou estar picando as folhas e o talo. Olha os seus amigos chamando, Alexandrina. É. Alexandrina! Só que agora eu não posso atender. Alexandrina tá muito importante. Muito, eu sou importante. Alexandrina, você precisa ter uma secretária pra atender telefonema. Precisa, né? Marcar a hora pra falar com você. É, Chico. Você vai fazer todas as beterrabas? Eu vou lavar ela, porque tem que lavar ela bem lavada. Porque elas moram debaixo da terra, né? Elas moram debaixo da terra. Sim, senhora. Tá aprendendo, né? É. A falar o que vai fazer. Agora eu vou pôr no forno, Chico. Ah, tô filmando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Olha que bonito, né? Tá linda. Nossa. Deixa elas aqui no forno assando. Ok, agora enquanto as beterrabas tá no forno... Agora a gente vai... Eu vou lavar... Lavar a folha? As folhas. E a carne depois você tempera separado, é isso? A carne tempera já na panela. Eu vou... Deixa Sim. eu pôr isso aqui lá. E depois você vai colocar a beterraba na panela? Depois é que coloca as folhas junto com a carne, quando a carne estiver cozida. Espera aí que eu já tô indo. Ah, entendi tudo, viu? Você não entendeu nada. Entendi nada, filha. Espera aí que eu vou explicar. Tô esperando, Alexandrina. Como que é, Chico? Eu vou explicar. Tô esperando, tem toda a paciência do mundo. Eu vim aqui duas vezes pra pegar essa panela e vou crescer. É bom. É seu corpo querendo fazer exercício. Oh,
mas o meu corpo faz exercício demais, filho. Não, mas escada é um ótimo. É? É um dos melhores que tem, é. Deus que me livre. O que, Alexandrina? Agora as beterrabas no forno. Beterraba no forno. Vamos cortar as cebolas. Picar a cebola. Pra temperar a carne. Pra temperar a carne. O que, que mais vai de tempero na carne? Vai. Agora só é a cebola. Só a cebola. E a azeitona. E a azeitona. Uhum. Vai fritar na gordura de porco, né? Não. Cadê a gordura de porco, gordura Alexandre? De porco. Aqui não tem. Aqui carne nem tem mais gordura. O porco tá de vivo porco. Ainda. Ai, ai. Ok, então você vai fritar no óleo de soja, é isso? Pode ser no azeite. Oba, azeite doce. É, azeite doce. É azeite doce mesmo, né? Legal. Ô, Alexandrina, você falou que só vai cebola e azeitona, mas eu tô vendo alho ali. Ah, é? Ah, é? Eu fiz que nem... Esqueci. Vai alho, cebola... Tempero baiano... Pimenta do reino. Ixi, vai tudo. Vai então. Tudo, é. E a salsinha e cebolinha é pra isso também? E a salsinha e cebolinha, mas é na hora que for pôr aquelas folhas ali. Tá bom. Não é agora. Que é isso? É o alho? É o alho, é. É. Vai fritar junto, não? Como é que não, é isso? Não, primeiro eu ponho a cebola, depois eu ponho o alho. Uhum. Ou pode pôr o alho primeiro para depois a cebola? Então, eu sempre gosto de pôr o alho primeiro. Primeiro, porque a ideia é dar aquela douradinha, né? Mas é que... É. Só que não pode deixar passar, senão... Não, porque senão fica amarga, né? É, e ele não é amassado, ele é picado. Ah, ele é picado? Ele é picado, assim, as rodinhas. Eu sempre fiz alho assim, sabia, Alexandre? Sério? É, eu nunca fui de amassar alho, não. Ó. É menos coisa para lavar. Aqui tá a carne, vamos tirar do saco. Vamos mostrar. Que carne que é essa, Alexandrina? Que carne que é essa? É... Aqui é carne moída, mas e a carne? Não foi eu que comprei, foi o Chico. Então o Chico fala pra você, é a 100 moído. Ah, tá bom, a 100, foi 100. É que nem a cozinheira, que vive a 100 por hora. Olha, até seca a panela pra não fritar rápido. Eu vou pôr azeite. Azeite doce pra fritar. Azeite doce. Porque o patrão tá aqui, tem que ser. É, o patrão tem tá que aqui. Ser tem uma que... comidinha melhor, né? É. Lightzinha, né? Light. Olha. Não, não é porque é light, é porque é mais saudável, Alexandre. É, né? Eu não gosto de nada light, sabia? É? É. Eu vou pôr o alho agora. Senão eu não gostava de você. Olha aqui o alho. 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 É, isso aí não pode queimar não, né? Não, não pode não. Peraí. Não, não tá queimando ainda não. Dentro do alho. É. Com a colher nova que o Gustavo deu, oh, né? Oh, Gustavo, obrigado mais uma vez. Olha que linda. Ai, que cheiro bom o azeite, né, Alexandrina? Azeite com alho, né? Não, lavar? É. Não pode. Não pode? Não pode. Não pode lavar carne, Chico, porque a carne, ela é moída. Uhum. Entendeu? Eu vou pôr mais um fiozinho de óleo. Um fiozinho. E aí você vai botar água depois, não, hein? Não. Não precisa? Não precisa. Azeitona porque é depois também? Azeitona é depois. Quando ela já tá refogada. Ah, tá. Ela tem que desmanchar esses bolinhos aqui, ó, refogar. Carne moída, não, nem toda carne moída, não se põe água. Eu posso deixar você... Quer mexer aqui, Valdomiro? Ah, mexe, Valdomiro. Ela tá dando a chance de você não mexer. Não, você tem que colocar a mão na panela dos outros. Não, mas aí não é... Não é porque eu vou lavando essa folha aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Tá vendo se eu não me preocupar com as coisas? Vai lá, vamos ver se tá. Olha, tá assando. Olha lá. Já viu isso, Valdomiro? Não. Beterraba no forno. Olha aqui. Ah, meu Deus do céu. E ela falou que foi a patroa dela que inventou isso aí. É? É.
Mas ela amolece? Ela vai amolecendo, ela vai encolhendo. E ela vai, pra não, só, não perder essa aguinha que ela tem, sabe? Esse suquinho. Sei. E ela vai ficando vermelhinha, assada. Ela falou que é pra não cozinhar, porque quando cozinha, vai embora um monte da vitamina, né? E assim no forno não. Assim no forno só vai embora os seus reais, porque fica um pouco mais caro, né? Pra cozinhar no... pra assar no forno. Ah, é? É, por causa do preço do gás? Oi? Por causa do preço do gás. É, é claro. Falar em preço do gás, você vai votar em quem, Alexandrina? Em quem que eu vou votar? É. Sei lá. Sei lá. Não... A Alexandrina vai votar no sei no lá. Sei lá. Vamos ver. O Valdomiro vai votar em quem, Valdomiro? Eu acho que eu vou votar em mim mesmo, cara. É? É, melhor. Pelo menos se eu fazer cagada, é eu que tô fazendo. Eu vou votar no Tiririca. Se eu não souber de misturar. Tiririca, será que ele é candidato? Tiririca é. Se eu não souber que eu... É, vou votar em mim mesmo, porque... Se eu não souber e não prometer nada pra mim mesmo, não tem problema nenhum. Não tem problema, né? No Tiririca eu vou votar. Ai, meu Deus. Porque... Duas ótimas respostas. Ele é analfabeto nem eu. Olha que interessante. Ele já não sabe ler. Aí eu vou botar nele, no Tiririca. Alexandrina, a carne moída já tá bonita. Já tá bonita? Não, já. Não, mas ela tem que ficar soltinha. Mas ela tá soltinha. Olha quem tá mexendo aqui. Valdomiro. Peraí que eu já vou olhar aí. O Valdomiro solta tudo. O arroz do Valdomiro é solto. É. A carne é solta? A carne é solta, a esposa do Valdomiro... Opa, opa! A esposa do Valdomiro também é solta. É solta. É solta? É solta? Ninguém pode se prender a ninguém, não. Olha. É, ué. Aulas de relacionamento. Ele é livre! Livre? Ela é livre! Nós somos livres. Não tem esse negócio de... Ela é livre! É igual táxi. É, é. Pessoa pegajosa eu detesto, sai distância. Muito bem. Ela é livre, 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 livre. Nossa, a Alexandrina até mudou o jeito de falar. Não, é sério, a carne já tá livre, né? Espera aí que eu já vou olhar. O Valdomiro já aprovou a carne lá. Você aprovou a carne? Já aprovou. Provou e aprovou. Você não fez que nem o homem pôs a colher na boca, não, né? Não. Claro que não. Ele enfiou o dedo lá dentro mesmo. Ai, que você enfiou o dedo aqui dentro, Valdomiro? Claro que não, menino. Claro que não. Tá quente, Alexandrina. Ela acredita ainda. Agora vamos pôr as azeitonas. Ó. Vai todas? Tá sem caroço. Eu tirei o caroço. Eu tirei. Enquanto eu tava esperando o Valdomiro na feira, eu tirei o caroço. Ah, é ruim, é. É? É, ele sumiu, Alexandre. Não precisa lavar, não? Não. Hã? Não, você vai tirar o gostinho dela. É? É. Não precisa lavar, não. Olha. Ah, você viu o pão? Eu vi porque eu tô ligado, né, Alexandre? Eu já aprendi que com você não pode vacilar. Não pode, não pode. Agora aqui já desliga, ó. Desliga. Desliga aqui, Chico. Que eu vou... Ficar as outras coisas. Desliga e se liga na Alexandrina. É, se liga. Próxima. Próxima, agora eu tô lavando. Ah, você tá lavando as folhas do beterraba. Aqui, ó. A folha e os talos que eu vou pôr lá. Então acho que eu vou passar pros nossos comerciais. Ah, então tá bom. É, dá um beijo pros comerciais. Daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta, gente. Vou experimentar isso aqui sem nada, que eu fiquei curioso. Ah, tá. Gente, essa beterraba no forno é a primeira vez que eu vejo esse negócio. Menino?
Uma beterraba com a carne moída, tá gostoso. Uma delícia. Bom? Olha o pratinho da Alexandria. Não, mas eu tô comendo um pouquinho agora. É? Pouquinho. Porque... Olha o pouquinho dela aqui. Eu já almocei. Nossa, mas essa beterraba, olha. Olha aqui. É assim que é o prato, ó. Que chique. É tanto que a Alexandrina come, chega a derrama. Ó, gente, faço em casa, vocês vão adorar. Ah! Vai, agora vamos ficar olhando pra câmera lá, né? Vamos lá. Tá bom? Vamos lá. Tá vendo eu? Tá vendo nós? Não, mas o negócio tá virado tá pra filmando? Lá. Tá filmando? Tá certo, né? Tá certo. Gente, aprovado sua comida, viu? Muito interessante. Como é o nome da sua patroa, Alexandrina? Eu não vou dizer o nome dela. Patroa, que ela não quer dizer o nome, ó. Muito boa essa aí. Gostei. Gente, faça na sua casa uma receita meio doida. Parece muito doida, mas é muito boa. Diferente. Um sabor ótimo de pimenta do reino, com beterraba e azeite. É carne moída. Ah, é, tem carne moída também. nem reparei na carne moída. É uma mistura de sabor, né? E a folha da beterraba. Você falou? A folha da beterraba. Não. Assim, mas é que eu tô falando os sabores que predominam. Que é a pimenta do reino e a beterraba. Ficou bom. Muito bom. Aprovadíssimo, gente. Ai, e barato, né? Barato. Vençam o seu preço. É acho que é barato, né? A carne moída, 1 quilo, custou R$18. A beterraba, R$3 o maço. Nossa, tá barato. É. Tá barato? Tá barato. Porque aproveitou tudo, tá muito barato. Delícia. Tu vai comer, Valdomiro? Não, agora não. Não? Não. Pode comer à vontade. E é legal porque a beterraba é doce, né? É. Aí às vezes tem um salgadinho com a beterraba. Não precisa pôr água quando estiver cozinhando. Pode sentar na sua mesa, senhor? Não. Pega uma cadeira lá fora. Minha filha, se falar com o patrão assim, pega uma cadeira lá fora. Outro dia eu sentei na mesa, o povo comeu, mas eu tô comendo. Então tá bom. Então vamos deixar esses dois aqui. E agora? Vamos conversar com a nossa turma. Vamos. Depois de descobrir os abraços da Alexandrina escondidos no caderninho secreto. Gente, hoje nós fizemos uma receita bem diferente, que foi beterraba ao forno com carne moída. E na carne moída tinha os talos e as folhas da beterraba. Eu não dava nada por essa receita. Mas é de uma ex-patroa da Alexandrina, a quem a gente está agradecendo, porque ficou 10. Beleza. Muito bom, viu? Alexandrina, você precisa conversar mais com essa ex-patroa. Eu vou conversar com ela. Pra ela lembrar essas receitinhas, viu? Eu sempre ligo pra ela. Olha, eu repito, só pra vocês terem uma ideia, eu que como aquele tiquinho assim, eu comi 3 vezes. Ela viu. Você disparou a comer, gente. Disparei a comer, gente. Ficou muito gostoso, muito bom mesmo. E você vai levar também, né? Eu vou levar o meu Marmitex com essa, um pouco desse negócio aí pra comer amanhã e depois. Eu tô sozinho em casa, a Adriana não tá podendo fazer comida pra mim. Ah, tá. Então vou ter que comer a comida da Alexandrina mesmo. Mas é bom que você engorda. É bom que ele engorda, gente. Capaz, viu? Depois de 60 anos não engorda mais, não. Nossa, e como eu tô engordando? Ah, porque você tem 58 ainda, ela não tem 60. Depois de 60. 60 é. Ai, então que bom que eu vou emagrecer. Os velhinhos começam a emagrecer. A murchar e desaparecer. Bom, gente, agora vamos aos abraços aqui que eu recolhi, assim, as olhos, na hora que eu tenho tempo, né? Porque realmente, ó, eu não tenho mais muito tempo pra olhar nem comentário, nem mensagem no zap. Mas alguns abraços a gente acaba anotando. Bom, Juari Rodrigues e Célia Holtz de Ibaiti, Paraná. Abraço. Alexandrina. Um abraço. Ô, louco. Eu tava dormindo, cara. Não tá na hora ainda, não. Tu ainda vai fazer pizza com a dona Libânia aí.
Acorda! Gente, hoje eu tirei o dia pra cozinhar, porque ó, já fiz frango, já fiz carne moída com beterraba. E vai fazer pizza. E vou fazer pizza agora de tarde. Senta aqui, Valdomiro, senta aqui. Não, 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 vai de boa. Vai ficar só aparecendo sua barriga aqui, é feio. Não dá. Ou inteiro ou nada. Ô, Valdomiro. Qual que é aqui, Valdomiro? Valdomiro, bota esse telefone debaixo do travesseiro da Alexandreira, vai. Bom, Maria Sofia de Santo Antônio, Bahia. Um abraço, acordei, gente. Reginaldo, Ivonete, Ana Paula e Nilson e o pessoal que trabalha no PS de Guatapará, São Paulo. Um abraço. Abraço. Humberto e Marili de Maringá, Paraná. Um abraço. Abraço. Roberta Lira e sua sogra Dona Maria de Lourdes de Pontal, São Paulo, que nos assistem todos os dias. Um abraço. Abraço. Letícia de Santo André, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sidão e Lenita de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Abraço. Diana de Mogi das Cruzes, que mora na Alemanha. Um abraço. Abraço. Aceli e Beto de Vitória, Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Angélica, Aisha e Pedro Henrique de São Luís do Maranhão. Um abraço. Abraço. Sônia Miriam de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Abraço. Eric do Recreio dos Bandeirantes, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço, Eric. Railda Ramos de Jiquiriçá, Bahia. Um abraço. Abraço. Gislaine de Surubim, Pernambuco. Um abraço. Abraço. E mais um abraço para Tereza de Portugal, que sempre está comentando e mandando presente para nós. Um abraço, Tereza. Obrigado, Tereza. Obrigado pelo todo o carinho que você tem com a gente. Um abraço. E aquela a outra? Aquela outra. Não, aquela... Sabe que ela fala que lá de dia, aqui é de dia, lá de noite. Deve ser o Japão, então. Não, não é. Não, Austrália. Eu acho que é essa. Como é que é o nome dela? É... Não sei. Ai, a Lois sabe, ela ligou pra Lois essa semana. Então fica pro próximo vídeo. Ah, eu ia mandar um abraço pra ela, mas eu esqueci. Então, bom. Mas eu já tô mandando, um abraço. Agora, bom, então agora tem uns abraços com a letra do Valdomiro aqui que eu vou ter que interpretar. Bom. A Renata e o Fred de Teresópolis, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Simone do Rio Grande do Sul e o João, que é o marido da Simone. Um abraço. Abraço. Leonardo do Novo Horizonte, Ceará. Um abraço. Abraço. Agora, aqui tem mais. Fernanda de Salto de Itu. Um abraço. Abraço. Renata e o Fred. Opa, esse aqui já foi, não foi? Já Fred, foi? Já. Renata e Fred lá. Então, manda aí. Já foi de novo, é. Renata e Fred. Ah, já foi duas vezes, já foi. Então é isso, gente. Acabou. É, então é isso. Acabou. Ontem o esposo da Vera ligou e a filhinha dele, só que eu esqueci o nome dele. Um abraço pra Vera e o esposo e a Ana Caroline. Um abraço, eu esqueci o nome. Um abraço pra Carol, minha neta, que tá anotando. Valeu, Carol, obrigado. Os recados. Ó, Carol, anote mais. Ó, e sua letra é ótima, Carol. Um abraço pra Ivana e pro Betinho, que acabou de me ligar. Um abraço. E um abraço pra todo mundo que a gente não conseguiu notar. É... Sintam-se abraçados, gente. E um abraço pra todos que eu esqueci o nome, porque é muita gente. E eu não lembro o nome. Só lembro da receita da comida. Eu ia falar, mas ela se adiantou. A Alexandrina só tem cabeça pra lembrar as receitas. A receita da comida. Ó. Nome de gente pra ela, ó. Eu esqueço, gente. Me desculpa, mas eu esqueço. Gente, obrigado. Até a próxima. Pizza. Agora a gente vai fazer pizza, mas a dona Libânia que tá ali. Legal. É, agora a cozinha não vai parar, a receita. Não vai parar. Não vai parar. Agora a gente vai fazer pizza. Tomar café e fazer pizza. É, tomar café e fazer pizza. Legal. É.